Bom dia, tô mais um motorzinho aqui, a gente mexendo aqui, né? Barulho igual de biela. Desmontei aqui a biela nova, mas eu tive que desmontar pra dar uma olhada. O rolamento ok. E olha o defeito aqui, ó. Igual de biela o barulho. O rolamento aqui, ó, de agulha, ó. Olha o tanto que ele desgastou aí, ó. O rolamento de agulha. O barulho tava igual de biela, igualzinho. Tá vendo o desgaste, né, ó? Correto é assim, tudo lisinho, ó. Mas, ó, só isso o defeito da moto. Agora a gente vai montar tudinho aqui. Trocar esse rolamento, trocar a junta, né? Montar o motor do cliente. Mas é a bielinha nova, mas tava com barulho igual de biela. Eu desmontei até achar. Tchau, obrigado.